Estamos permitindo. Pronto, só arquivos. De repente ela botou aqui, ela disse que confundiu com o dele, que não é legal. Trafou dois celulares. Eu? É, você deve ter guardado essa. Estou com medo. Vê se alguma coisa dela na minha bolsa. Beleza. Tá aqui. Liga pra ela. Você é minha bolsa. Não dá pra ligar pra ela. Chama ela? Será que eu posso? Vai estar aqui. Tá tentando conversar. Sim, as duas, velho. Cadê onde ele tava? Ah, nunca ele parece que tá quebrando. Pronto. Tá aqui, Bruno, pessoal, a pauta de hoje é única. A gente nem vai tratar relatório, a gente tá tanto como colocado... Carol, só um informe do relatório. É, junta tudo no Docs. Eu vou revisar o texto, vou deixar ele prontinho como white paper, certo? Esse final de semana, para tu colocar no layout. Tá certo? Então, vamos esperar aqui. Pronto, fechou a parte de relatório. Então, a parte de hoje é só comunicação. Certo? Então, o Bruno, ele já tem resultados da contribuição dele para a disciplina de engenharia de software educativo. E é uma, são duas, na verdade, duas contribuições, vem uma terceira por aí. E essa, uma das contribuições é a integração de 11 canais de comunicação da comunidade. Estão todos espalhados e que a gente não consegue dar conta num aplicativo chamado Slack. Então, ele vai passar isso aqui para a gente e a gente vai fazer uma ata bem detalhada, porque daqui vai sair uma certa política, tá certo? De atendimento. Então, o que a galera coloca lá no GitHub, coloca no Twitter, na página do Facebook, as mensagens, você vai convergir para um canal e a gente vai dar uma certa agilidade e uma certa presença da comunidade. Bruno. Eu listei aqui os canais que eu encontrei, que a gente tinha feito lá. Tu tens todas as senhas desses canais, tu tem um documento que é Open Redo, que tem as senhas. Ele tem acesso a nós? Não sei. Não. Não? Então uma coisa aí, tem que compartilhar os canais, né? Com as senhas com o Bruno. Eu tô pelo menos compartilhar a pasta, né? É. Deve ser. É. A gente tem que definir com esses canais. Qual a função dos canais? Quando a gente for tipo, postar um meme, a gente tem certos canais para postar meme. E tem algumas ferramentas que dá para automatizar, que o cara só faz o comando postar meme e ele já manda para todos os canais que ele vem postar meme, não precisa entrar. E um fazendo alguém em várias contas do Facebook e do Google Mais, para o cara fazer pelo menos postar meme, por exemplo. E dá pra fazer isso com todas as formas de comunicação da Nintendo. Isso é o mais automático possível. Muito bom. É impressionante. Dessas aqui, todas do Slack faz a integração?
todas são com a asterisco. YouTube. Você quer fazer uma demonstração para a gente? Você quer fazer um tutorial? Você quer ajudar a gente a escrever essa política? Que a gente quer sair daqui, cara, com a ata já, assim, com papéis definidos, com políticas definidas, você entendeu? Acho que a gente errou, era para ter passado as senhas para ele já configurar tudo, né? Chegasse a configurar alguma coisa, um bag. Não, a gente se encontrou para levantar a máquina virtual no Vagrant. Aí depois que a máquina levantasse, a gente ia fazer a integração na minha máquina, como ele fez na dele, para daí a gente escrever o tutorial. Só que aí no levantar a máquina deu erro, né? Não conseguiram levantar a máquina. Aí tá trabalhando com a outra contribuição, né? Beleza. Então vamos se organizar aqui, como é que a gente pode colocar em prática, certo? O Slack a serviço da comunidade. Seria o quê? Abrir um documento no Docs, onde a gente faz um pequeno tutorial, onde a gente coloca todas as senhas. O Slack é meio intuitivo para usar ele como usuário. Uhum. Seria mais como administrador, que não precisa tipo, criar as automatizações. Precisa automatizar algumas coisas e o cara precisa. É um pouco mais complicado. E definir a política também, né? Pedro e Carlos entraram em contato comigo essa semana, mandaram e-mail sobre a contribuição deles com documentação. Uhum. Então, de repente, podia também já integrar isso, chamar eles para, junto com o Bruno, criar uma documentação das mídias sociais. Assim, né? É. Na documentação já ter claro quais são as mídias e como é que é feita a integração, se você quiser entrar, se você quiser postar, quais são os canais. É exatamente. Podia fazer isso também. Tem que matar a reunião depois. É. Você consegue compartilhar com ele o documento de senhas? O documento de senhas? Ou cria um? Não, é melhor você colocar as senhas das redes sociais num docs e a gente aprenderia e criaria uma política lá, entendeu? Nesse documento, não é um documento só para política, com as senhas. Tem um documento para todas as senhas, mas eu acho que tem senha de cartão, tem senha de outras coisas. De mídia social, né? Entendeu? Não só de mídia social. Aí criava um documento só para isso, né? É. E aí lá a gente faria como se fosse um plano de comunicação, tá? Nesse canal para fazer tal coisa, com tal frequência. Isso vai ajudar bastante. Como é que tá a tua semana, a semana que vem? Tá um pouco mais leve do que essa. Só tem uma prova só. Significa que tu vai dormir algum desses dias. Vou tentar. Me escreve 1h30 da manhã no WhatsApp. Eu sou... Tava rindo sim, sério, 5h30 da manhã. 1h30 da manhã, né? Sim! Pô, não vi não, agora isso não é uma coisa não. Só vi, aliás, nem toca no meu. 1h30 da manhã, coitado. Aquele relatório que é pra entregar amanhã, posso entregar depois? Pode, pera. Encaminhamentos. Tu quer mostrar alguma coisa? Porque eu acho que o principal é mostrar para Carol e Egberto como é que funciona o Slack. Passar as senhas para eles. Eu vou adicionar aqui. Tô... Se, o que é que você recomenda? Que a gente acompanhe no aplicativo do... Deixa eu ver, Carol, o meu. Nessa bocinha aí do teu lado. A gente instala o aplicativo do Slack no celular... E o que é que a gente pode fazer com esse aplicativo? Dá uma aula aí pra gente. Hoje a gente reservou uma hora para ele ouvir. Eu instalo. Slack. CK. CK. Ah, então é Slack. Vou procurar aqui. Eu teria lá que falava de Slack também. É que diz Slack Line. É aquela linha de relógio. Slack, isso. Slack. Deixa eu baixar baixo. Aquela linha de relógio. E nós? Nós vamos usar a mesma senha. Eu não estou entendendo, entendeu? Assim, a gente vai utilizar a mesma senha, todo mundo vai receber tudo, ou cada pessoa no aplicativo ele recebe um canal diferente. Como é que é? Tem alguns tipos de usuários. Usuários com direito de administrador conseguem criar coisas e
apagar coisas, essas coisas. O outro que é o membro, que ele consegue só ver tudo, que é público. E o cara que consegue ver só o que foi... designado. É designado pelo membro. Aí tá mais claro. Esse é o convidado. Beleza, então a gente tem que criar um... temos que criar um perfis, né? E quem controla o quê, né? Por exemplo, eu gostaria de responder dúvidas lá da página e do Twitter. Mas do GitHub, não quero. E eu inverso. Para os grupos de projetos da disciplina mesmo. Cada um poderia ter um canal no Slack, um canal público. Aí eles ficam se comunicando no canal e se você tiver curiosidade para ver o que é que eles estão fazendo, você pode entrar no canal. Ver o que eles estão fazendo rápido e depois sair. Então o Slack é um... certo. É como se fosse um fórum. É um fórum, exatamente. Tá, estou aqui no Slack. Eu estou logado na minha conta, né? Aí eu preciso... Isso, parece... E quem é que administra as pessoas que vão ter acesso ao quê? As pessoas que vão encontrar administrador. No caso, só tenho aqui, mas eu vou... Tu criaste já essa senha de administrador do Open Redo? Já. Já? Pronto. Eu criei com minha conta. Só que eu posso ou recriar com uma conta do Open Redo, então deixarei o direito administrador. Pronto, faz isso porque a gente tem um e-mail chamado openredo@gmail.com e tal. Então, bota eles em encaminhamento. Então, a gente vai criar um perfil administrador com o OpenRedo. E a gente vai criar um pequeno tutorial. Entra no e-mail. Tudo meu. Entendi. Aqui você entra no domínio, né? Qual é o domínio? OpenRedo.legger. Ajuda a gente, Bruno, a definir esta, o que a gente tem que fazer. Ele achou aqui, openredo.slack. Openredo.slack. Sim, openredo.com. Beleza. Aí logo meu e-mail sem normal. Sim. Sorry, não consegui achar sua conta. Não, aqui o senhor não foi convidado ainda. Ah, tá. Desculpa, foi mal. Querendo para fazer sem ser convidado. Professor abusado. Penetra. Se a tecnologia é essa de hoje, eu acho que tem que passar para o administrador do Bicão. Aí eu adiciono? Bota send aí. Hã? Bota send. Send. Eu sou da época que send era a irmã do Júnior, Martins. Sim. Vê se consegui ser uma coisa no meio. Tem que logar depois. Tem que entrar pelo meio. Então, boas práticas nossas, né? Agora, criar a senha do administrador, salva lá no documento de senhas e aí colocar todo o povo no... No Slack. No Slack. Continuo sem poder, mas tudo bem. Está começando a ficar mais claro. Que foi que falou no café? Então, foi? Tá isso? Me convidei? Mas tu entrou, mas tu não é administrador, né? Não, eu posso convidar, acho que não. Me convida aí, até. Eu nunca usei. É intuitivo. Por exemplo, se, olha, se o grupo da IF, do Instituto Federal de Alagoas quiser, a gente pode criar um canal dentro do Slack e é lá que a gente vai atender os caras. Não tem como integrar com aquele fórum, não, que tu criaste, que é tão bonitinho aquele fórum. Acho que deve ter integração com o Discord, se o Discord está super na moda. Não sei. Só vendo ali. Porque senão, vai criar outro canal, corrente. Com
configurar interessante. Me diga que está acontecendo. Qual o domínio? Em torno. Qual o domínio? Operador.select.com. Tem ação com Dropbox, com Drive. Que a gente tem, né? Na conta grátis só pode fazer integração com 10 aplicativos. Ah, é? Acho que é o suficiente. É. Não achou minha conta. Nem também não. Deixa eu dar um link para mim. Por favor. Que discurso foi? Não é fácil, eu sou o sim, para convidar aqui, eu tenho que sair no Shadow, não estou com o Shadow ainda. Sim. Ah, tá, entendi. Primeiro tem que mandar um. Um join para você. Aí do join, quando você clicar lá no e-mail, aí você, que você vai escolher um usuário para essa equipe e uma senha. É pra você que, tipo, por causa daquela do PTC, não precisa criar. Não, tem que ter uma. Tem só um. Ah, é um. Agora um tem que convidar. Tem que sim. Convidar. Mas tem um pelo e-mail, tá ligado? Pra poder clicar. Se bem assim, não sei que o dólar é. Tá em meia aí, não? Sim. Mas tem que estar no meio para pegar o dado. Pronto, agora fui. É uma produtiva, só menor falar o que fazer. A alta tá andando, tá. A gente não precisa resolver agora não. De repente pode fazer uma encaminhamento e o encaminhamento se resolve. Entender se a coisa. Carol entendeu como vai funcionar? Não é melhor a Carol ver essa tela que tem não, porque ela que vai mexer mais nisso também. Não sei se tinha um slack. Ah, é? Ensinando o pai nosso a vigiar, meu Deus do céu. Sabe mudar a direção do. Sendo que essa funcionalidade era no seu livro. A gente usava como se fosse um WhatsApp, mais formal. Assim. Puta, CRS ou CSS? CCRS. Eu já loguei já. É, tu tá no time já. CCRS. Mas o mais importante do que ter acesso, pessoal, é definir política para cada canal, sabe? Criar os canais, definir os canais. Exatamente. Instagram, né? Que não movimentou ainda. Opa, tem gente com celular novo. Oi? O Instagram vai funcionar essa semana, né? Ah. Aproveita e tira uma foto aqui da reunião. Vou tirar. Já sei. Não é dois não, é só CCRS. É isso.
Tu tem quanto? Eu? Sim. Tenho duas contas, eu acho. E eu continuo penetro. Eu não acho que só tu mais. É, o senhor Baco pegou o aplicativo? Peguei, tô lendo. Não, tu mandou pra ele. Tem que pagar e-mail do professor. Ah, eu tenho que dar ok no join, né? Ah, sim, e-mail, é? No email. Ah, tá. Vai mandar um e-mail. Sim. Aí você clica em join. Minha aqui. Quem é minha aqui? Minha aqui. É ele. Minha aqui. Ficou mal. Valeu, tô nele. Cadê ele? Não chegou, não. Não, é Bruno de volta. Tá, agora tem que botar o usuário. No canal você dá um invite na pessoa, deixa eu ver. A gente tem direito de convidar pessoas? Vai depender do teu grupo de usuários. Se tu tem permissão, né? Dá pra mim. Sim. Depende do. Do tag do usuário. Na Lex Central. Uhum. O tio. O tio entrou. Opa! Massa. Então, cada canal vai ter um nome, né? Instagram, Twitter, página do Facebook, não é isso? GitHub, massa. Let's find out. Beleza. Agora apareceu pra mim, vai ter. E direct message, estou vendo vocês aqui. Egbert, Booker, quem é Slackboot? Slackboot. Quem é Slackboot? É. Eu não boot. É o boot mesmo, né? Então, nós vamos começar. Cara, já tá não. É. E o Smooch? Isso é Smooch o problema é... de chat. Sim. Hã? Aquele problema de chat. Tá. O Smooch, a gente poderia colocar ele aqui? Funcionador? Não. E se trocar, botar o Smooch aqui nessa conta da gente? Não, o Smooch ele é serviço, né? Todo mundo que entrar no Slack vai ver que tá funcionando. A gente vai ter uma conta do Smooch, eu acho, né? Do OpenRedo no Smooch aí integra. Agora eu tô entendendo porque aqui é um WhatsApp é bem parecido. Até os ícones é igual, cara. Tudo igual. Deixa eu aqui. Chegou, Bruno? Não. Agora não. Bom, o principal aqui é colocar, cadastrar canal por canal, né? Definir os canais, né? É. Os papéis de cada canal. Aqui no documento de senha já tem lá. Então o exercício dessa semana é botar tudo, criar uma política, né, de comunicação. E aqui eu consigo postar, então, os memes. Eu posso aqui postar um meme, se eu quiser. Uma foto, por exemplo, tipo assim, no Instagram, eu posso colocar daqui um... Não, ainda não tem a integração. Não, né? Tem que configurar isso, né, também, durante a semana. Sim. Tem um botão compartilhar, pode ver aí nas mensagens. Bota o botão assim. Também não é de compartilhar. É muito custoso configurar isso. Não, é fácil. Então, configurar para a gente postar logo a foto, né? Eu já dei direito para ela. Eu acho legal. Mas é mais fácil mexer no conteúdo.
quando a gente tiver isso aqui bem estável, fazer um... Em geral mesmo? Em geral, né? Fazer um... Meio para os devs? É, para os devs, assim, ó, comunidade. Fiquem atentos. Fiquem atentos. Atendemos você por aqui, entendeu? Tu tá com o nome chato. Não, eu digo assim, eu do... Vai postar no Instagram. Vê se tem integração do Instagram. Em FTTT. Então, dá, não tem problema. Em FTTT consegue mandar para todas as redes sociais. Mais fácil configurar aqui? Não, é bem fácil. Pessoal, 5h40 já. Tá todo mundo se divertindo aí no Slack, mas vamos botar o encaminhamento para a gente terminar. Okay. Consegui isso? Não. A gente faz esse tutorial também, o encaminhamento, é? Né? É. Eu acho que duas partes, dois encaminhamentos aí. Quem redige o tutorial? Pode fazer, Bruno? Fazer um tutorialzinho para... É um tutorial, é um documento que é metade tutorial e outra metade política de comunicação. Dizendo quais são os 10 canais que a gente vai utilizar. Os canais é bom deixar só visitar o canal, cara. Entendi. Faz 7, deixa, configura 7, né? Deixa 3 soltos. É isso? Assim, os serviços. Os serviços é o que escolhe. Os que a gente precisa. Acho que dá pra pegar todos que tem. Integração, a gente consegue. Tu consegue, Carol, escrever com ele esse documento? Eu fui de repente marcar nas... Começo da semana, se você no horário de Open Redo, na segunda-feira. Pronto, acho que dá. Vocês têm tempo? Segunda-feira, como é que dá? Ok. Tem como ser na próxima semana? Na próxima? Não, vai ser online, cara. De repente, tu pode editar offline, né, dentro desse documento. A gente cria o documento lá na parte de marketing, de artes. Lembra que eu pedi para tu juntar também? Ali, tu coloca o manual do Slack. Tá, dentro desse manual do Slack, tutorialzinho, e embaixo as senhas das redes sociais e as políticas de cada um dos canais. Pronto. Posso fazer esse conjunto com ele? É. Já tu tem mais O relatório deixa comigo, tá? Eu ajeito o texto todinho e passo pra você quando tiver o quê? Eu cheguei, eu estava editando ainda hoje. Direito. Não, tem problema. Faz só se tu quiser apontar tutoriais, você coloca lá de uma forma rápida, meia página, explicando, tá certo? Aí uns tópicos lá do tipo, como configurar, como inserir serviços, tarará, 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 e a gente toca. Bom? De repente também eu posso colocar a Carol como administradora e a gente na segunda-feira vê se consegue adiantar alguma coisa. Conseguisse fazer a revisão do conteúdo da página? Revisão do conteúdo da página. Lembra sim, que tinha... Sim, eu conversei essa semana. Foi? Sim, que eu mudei algumas coisas e encontrei alguns problemas. Entrei em contato com o Felipe e a gente tá com quebra de horário. Ele não vem muito mais assim. E o horário exato que ele tem para falar com ele em casa, não dá. Pra tentar falar com ele em casa. Mas os problemas é o escrito que eu encontrei, vai precisar essa dúvida também. Tá. Mas para ajeitar o quê? Vou perder o SIM, FPBR? Ou do... O Google da RAM, do site da RAM. O site da RAM. O blog. Não, do blog. Tinha uns erros no blog, né? Não é isso que eu estou falando? É, quando o site do OpenRedo.com. Não. Não, acho que era o blog. Não, tinha uns problemas. Qual foi aquele erro que a gente encontrou? O link do fórum, né? É. Não teve o perdo.com que estava, foi. Foi. Dando para outra instância aí. Não era o blog, não, que estava apontando para o perdo.com. Alex falou que era o perdo.com. Não, foi o perdo.com. Eu lembro que Alex falou que foi o perdo.com. Mas no OpenRedo.org, quando a gente entra em Git, estava apontando para o código do redo original. É isso. Mas blog, tem informação desatualizada. Tem informação desatualizada. E o pessoal do Ministério da Educação está avaliando. Mandei para a Helena, para a equipe da Helena. Eita. É. Inclusive, a CSI, inclusive assim, é papel nosso a gente
tudo bem, Carol faz um memes por semana, mas é papel nosso a gente estar de olho em tudo que tem a ver com a informação pública do OpenReduce, se a gente encontrar algum defeito, soar o alarme e atualizar, entendeu? Para que a gente não fique com informação caduca na página. Porque a visibilidade, ó. Isso aqui é o Instituto Federal de Alagoas, que está para assinar o convênio conosco e pauta que a gente conseguiu no evento da CBIE. O que a gente está colocando aqui no documento que acabou de compartilhar comigo? A gente vai transferir a tecnologia. Aí quando chega a equipe de TI dele, entra lá, o corredor.org, está apontando para um código de 2 anos atrás, já dá um nó. Então, o nosso crescimento, aí dá um ruído danado, aí vai perder uma pessoa. Aí, rapaz, negócio desorganizado, ou não? Aí tem como consertar isso, não? Tem, cara. A gente tem a senha, é alterar o texto de um blog. Mas eles avaliaram? Rapaz, já tá, não tem como parar o mundo, não. Entrar lá e não dá para pedir para o galera, para aí um pouquinho no final de semana, enquanto eu ajeito aqui o site, não tem como. Entendeu? É simples, entrou no blog lá e atualiza entre nós aqui. Então, a gente tem que vigiar. Mudar o Redu, a instância Redu para OpenRedu? Não, isso já está feito. É só apontar para OpenRedu lá, entrar na edição da página no WordPress e atualizar o texto. É coisa mais simples. Mas, assim, o que eu quero deixar para a gente é que a gente tem que zelar por essa comunicação. Cada detalhe da comunicação, esse canal, a política tem que estar muito bem feita, os papéis têm que estar muito claros, o atendimento tem que ser ágil, a comunicação tem que ser precisa. A gente tem que zelar pela informação que a gente coloca lá, porque a comunidade está crescendo. O que a gente queria acontecer está acontecendo. Tá certo? E eu preciso confiar em cada elemento. Eu vou sair por aí, eu não vou corrigir tudo, não. Eu vou confiar que a equipe está olhando tudo, eu estou olhando, esse errinho foi o que achei. Entendeu? Então, qualquer coisa que você achar de coisinha errada, tá, corrigir, atualizar. A regra é simples para que a gente possa dar conta, mas tudo tem que estar muito correto. Verifica a versão em inglês também, tudo certinho. Porque senão a gente dá um passo para frente e dois para trás. Certo? Então, daqui a pouco a gente vai estar conversando em inglês com o mundo, vai estar atendendo em inglês. Aí, como é que a gente faz aqui? São canais diferentes. Vamos pagar a conta agora. Quer falar inglês, amigo? Entra aqui nesse canal. Quem está atendendo? Quem é que vai atender em inglês? Então, espanhol. Como é que a gente faz? Comunidade latino-americana. Tal. Então, a gente vai dar passos largos. Certo? Então, vamos se preparar para... Tá? Então, a contribuição de Bruno é excepcional, porque aí todo mundo pode acompanhar no celular, então pode dar atenção a mais gente, a qualidade do serviço, mas tem que estar clara a regra do jogo, quem faz o quê, certo? Eu vou acompanhar um determinado número de canais, ele outro, para as pessoas não ficarem esperando lá, certo? Então, beleza? Então, comunicação é ferramenta, mas é principalmente integração, né? Principalmente a gente está consciente do que é que quer falar e não deixar nada errado se propagar. Certo? Então, organizar as pastas, organizar as senhas, redigir esse documento, ó, um processo, nosso plano de comunicação. Não um plano de marketing, um plano de comunicação, bem feitinho. Me copia, dá um up no documento que eu contribuo lá desse banco. Mesmo que não puder vir aqui no Sim, coloca coisas lá para a gente, ajuda a gente a se apropriar do Slack, tá certo? Fica lá como um participante até que a gente estabilize esse novo momento, que tá, ó como tá, Carol dentro da página, Ives no fórum, né? Eu às vezes na página e Egberto no Instagram. Então, a gente não tinha ideia do que estava circulando, entendeu? E não estava andando, tá certo? Então, agora a gente vai ter uma ação de comunicação como integrada. Centralizar. Como centralizar, como planejar, como ser proativo. Tira as fotos, Gilberto. Tira a foto aqui dessa reunião, que o Instagram tem que começar a agitar também. Eu vou seguir, vou repetir aqui. Chegou não, Carol, passou? Não, deixa eu mudar aqui. No Gmail não chegou, não? Nada. Mas enfim, é que a gente fizer a segunda, eu compartilho contigo o documento e. Massa?
Tá claro? Todo mundo com, todo mundo tranquilo? Egberto, deixa eu pedir um negócio pra tu? Sim. Coloca no formato disso, escreve rápido aí, mas depois, quando botar na pasta lá, tu bota naquele formato tópico, tipo discussão, encaminhamento, responsável. Não. É outro formato. Eu mando uma versão pra ti. Mais alguma dúvida, alguma sugestão? Ele chegou agora. Temos que acabar com esse semestre, antes que esse semestre acabe com metade da nossa equipe. Mais alguma dúvida, algum comentário? Vamos ficar por aqui. Tudo tranquilo? Beleza. Pessoal, segunda-feira eu estou viajando. Estou lá na Bahia, vou avaliar projetos na fundação. Mas qualquer dúvida, qualquer dificuldade, viu?